Piña, ¿está tudo aquí? Não sei o que é que eu andava ali a fazer. Mas pronto. À toa. Está bem na arma. Ah, não consegui não ser o primeiro a morrer. Senão...
prédio. Vou pegar arma rápido, senão o árbitro. Já foi. Dois já foi. Três já foram. Afinal já foram quatro, mas é, vou contar mal. Eu não sei para onde é que tenho que ir. Sou assim naquela. Tiro na cabeça. Tenho aqui munições. Apanhei qualquer coisa. Difícil.
apareça. Não se esconda. Para mim, então, como é que eu dirijo? Diz que é o F. Pronto, está-se bem. Não posso ir de moto, queria andar de moto. Quieto. Estou a ficar sem balas. Está a ter. Deixa eu fugir. Não tinha nada, ficou sem balas. Thank you.
procurar. Que pega a capa. Até outra coisa. Que falta mesmo 7 vivos. Espero que tenha balas da capa. Na cabeça. Estou bem, os outros é que estão mal.
Esse. Parece o Homem de Chamas do Quarteto Fantástico. Procurar um prédio. Já vou chegar agora atrasado aqui. Caiu ali naquela casa. Já foi. É para aqui um também. Então, boi. Para pular até pai, hein? E balas, como é que temos balas? Dando balas. Tenho uma P90, tu sabe. Posso correr e disparar e tudo. Capacete de motoqueiro. Precisa de apanhar uma capa. Capacete nível 2. Estava difícil. Passar aqui. Dá por aqui mais gente. Esquece isso, muito longe. Ainda está aqui um gajo acampado. Foi só um, praticamente. Consigo andar neste carro.
consigo conduzir. O F também é de agachar. Então ele prefere agachar do que conduzir. Muito longe. Por tudo que o meu bonequito. Ele é ele. Vê se tu tens balas. P90 já tenho. A polícia corre, que a polícia está a vir. Nossa, estava difícil, oh, Ronaldo. Vamos. Estava a gente para cima. E eu quero é a confusão. Atrás da árvore. Falando em esconder. Onde é que é a zona segura? Danger. E vou eu na minha fama. Começarem a aparecer e tombam. Trocar a minha P90 pela AK. Eu sei que tenho uma AK por aqui assim. Tenho a capa. Eu acho que é para aqui o caminho. Mas também não tenho a certeza. Okay.
queijo. Deixa eu fugir por aqui. De encontrar pessoas, mas não tá fácil. Estar aqui um escondido nestes contentores, quase certeza. Por acaso não. Vi aqui uma gaja. Sabia. Por aqui é que é perigoso. Isto não é uma capa. Não, cara, para que é isto? Pena venta de volta. Estou aqui num sítio um bocado complicado. Já foi. Cadê o gajo? Apareceu. Headshot. Eu venho para aqui, nem preciso de. Isto não era a caixa que era. Venham cá, meu.
acabou. O jornal durante o jogo. Uma armadura de 3 dias. Tapa. Tapa. Mas estão-me a dar ou não me estão a dar? Quiserem dar, eu aceito. A comprar, não. Não quero comprar nada. O que é isto? Fire Pass. The fuck? Quebra, desqueixe. Eu vou ter que fazer alguma coisa aqui. Mas eu não quero. Cofre, tenho lá dinheiro. Não, tenho uma armadura. Impossível equipar. Porquê? Por não ser a gaja. Isso não é um problema. Equipado? Está equipado. Já também fica em brasa. Puxou que chama ela. Espero que ela não tenha problemas a disparar. O gajo mandava socos mais rápido. Só que eu tenho a dizer. Tem grupo? Não. Primeiro. Ah, é o desempenho. Eu não quero saltar e agora? O que é que me abriga a saltar?
bref. Fica longe da casa. Anda com a rapariga. Olha aí. Hã? Espetacular. Apanhar mais rápido, uma arma mais rápido, senão vai já no focinho. E é um sabre, meu. Para que eu quero um sabre, meu? Tenho uma caçadeira, vamos embora. Ah, isto é o quê? Eu caí onde tenho que ficar até ao fim, quase. Tenho que foder um com o sabre. Costas ou assim, não sei. Anda bem ali, rapariga. Quero é porrada já aqui, vamos embora. Porrada é que é fixe. Quero gajo. Eu ouvi tiros. Deixa eu ver o sabre da bicha. Estás repetido mais. Então, ora pois. Toma. Estava difícil, mas foi. Dá para trocar isto pela P90? Não dá. Mas eu estou aí no sentido errado. Não sei se é atrás do balão que eu tenho que ir. Não, eu estou dentro. Acho que eu. Que puta de mira tão grande. Bola. E motociclista. Como é que eu estou a levar? Passa aqui que eu não tinha balas em vida. Ganhei 4, perdi 2. 25, 50. Para ver. Fui lerdo.
é só nível que afinal? O que é que se passa aqui neste jogo? Só nível que afinal? Vives 48. Não sei em que nível estou, não percebo nada disto. O que interessa é que já ganhei 4. 2 para testar, 2 em stream, perdi 2 rápido. Agora está em brasa. Agora está em brasa, meus putos. Bien boa. Ah, eu vou morrer nesta. Talvez não. Se eu vier aqui para uma casa. Cair aqui um pouquinho. Quase que em cima da chaminé agora. Anda, despacha-te, rapariga. Claro que não já tenho. Pistola também. Sete. Acho que nunca fiquei tão feliz de ver uma P90. Para onde é que eu tenho que ir? Entrar, entre no passageiro. Trocar até se mandar de carro. O que é que foi isto? Queria passar para o P90 e não consegui. Jesus. Gaja está-me a dar azar, não é? Matelinha. 180. Que absurdo que tenho a ajudar. Chegar com eles. Sim, vou ter que entrar sozinho. Porrinho, quero porrinho.
Cavalheiros, não bate mulheres. E tu anda aqui, anda aqui tu. Não, tu. Toma, mesmo da teta. Toma. Cheia de brincadeira. Será que vai para entrar por uma janela? Quantas balas? 60 balas. Será que até 90 tem mais balas? Eu acho que tem. Neste caso não tem porque banhei agora. Precisava testar esta arma aqui num gajo para ver se é boa. Se não for boa, pego na FAMAS. Vamos embora. Uma arma com 60 balas tem que ser boa. De onde? Saber porque é que a malta começa a tirar e depois faz. Que é isto? Para comer? Olha, consigo usar o leve. Olha, senta-se. Tires para aqui. Esta arma é boa, melhor que a FAMAS. Cadê o outro? Vou acertar nos pés. A visão está boa. Galga tudo esta rapariga. Aquela chapinha. Agora que fodeu. Eu amo.
tenho um problema, uma ligadura. Já está armado até os dentes. Gostava daquele canhão. Sei lá qual é que é a zona segura. Thank you.
sabes, pois com categoria.
difícil. Booyah! Posso equipar. Se eu equipar aquela personagem, fica sem colete. Ela vai ser branquinha como a cala para verem bem. Ficar em brasa. Ela vai ficar em brasa. Já está em brasa, com duas brasas. Tchazu, meus putos. Então vai para trás. Só queres ir para a frente? Não? Só se pegar. Já vai nem explicar, está o choque, já foi. Na cara dele. Ai, coitado, já perdeu tanta vida. Olha, só para tu.
mascote. Está muito porreiro. Parece que alguém primeiro que eu. Muito rápido. Isto é uma scout, não quero isto. Para dizer mesmo é. Então, cara. A pontaria está fraca. Está laço. Cabecinha. Secar. Tem vento. F. E balas, não tens? Que rapaz. As balas tenho aqui. Olha, eu tive que buscar a minha P90. P90 comigo. Deixa eu ver. Eita, isto agora é quase. Dá para disparar a andar também com o meu CS. Coitado. Estou atrás dele. Ah, oh, também um anelinho. Tem vento. Um drone. Pensei que fosse a coisa do Danger. Oh, isto aqui é perigoso. Eita, passetezão. Cheira, pá. Cheira, pá. Então, se eu precisava dar. Do F. F que eu tenho para pegar.
Quero aprender, sou no aprender. Quero matar pessoas no jogo. Calma. Estão ali com bombas. É lá. Sentar corda para mim. Para a minha realidade. Eu nem estou a ver. Ah, achei. Tapa, vem correr para mim, pois. Como é que estes gajos são? Isto aqui é uma pokebola? O que é isto? Senta em cima do corno. Que é a maldinha?
para este lado, só se ele foi por baixo. Meus putos, apareçam. Isto para assim que eu só tenho um outro clássico para poder jogar no Friends. Oh diabo! Porquê? Isto é nível 18 do que afinal? Tenho aqui conseguir jogar contra a squad. Estive a 4 segundos, realidade 40. Thank you.
no seu. Cento e cinco pontos, 29. Já vai ser o caralho. Tenho que ir para este lado, está ali muita gente. Não sei se são todas as minhas equipas, senão eu não percebo muito disto. Top. Sonho. Isto é scout, não é? Isto não é fã, mas está-se bem. Consigo mudar para baixo? Gostei de andar por portas, janelas é muito melhor. What? Espanhol? Oh, I speak Portuguese. Já levaste na boca, puto. Are you from Spain? Thank you.
passar aí, rapaz. Podia atirar no nada. Kill him, please. Ela matou. Não sei se matou. Matou. Que eu nunca ando de carro. Já vocês vão ver. Isso dá para mais um, não? Se o gajo já vai-se embora sem a gente, ai que cara. Vai toda doida, aquela. Aí o outro também. Não sei para onde é que é para ir. Se este também só querendo ali por trás. Beijado? Deixaste de ficar beijado.
resto não depois fico sem nada. Morrer assim. Aquilo de pai caiu, morreu. Top. Matei 13 para isto. Tens um para baixo de ti. Um bocado ao lado. Oi. Oi. Consigo montar em cima da casa, ó.
Aqui é passear os animais pelo jogo, foda-se. Para isto, como é que é passear um cão, um gato, o que é isto? É o cão de fudir-me na maladeira destas. Estou cheio de vos ouvir. Desimpar-vos ao caralho.
Até você não sei por que isso. Não parece ninguém. Percebe um caralho que vocês dizem? Cala de caralho. Cheio de ouvir. Pouco barulho também era importante.